Hoje estamos trazendo mais um vídeo e hoje esse vídeo vai ser um pouco sobre a visão onde eu moro. E aqui é o hospital e aí em cima minha casa. Aqui é uma farmácia. A câmera tá ligada no vídeo. A gente vai dar um rolê embaixo pra ver o que tem. Mano, por favor, deixa o like. Ô, véi, se alguém ver meu vídeo aí, eu quero falar isso aqui, um aviso pra vocês aí. Quem ouviu meu vídeo aí? Quem estuda no Maria da Sampaio de Almeida? Ó, eu estudo ali no Maria da Sampaio de Almeida. Nós chegamos aqui, olha como eu subi. Eu estudo lá. Ó, quem estiver assistindo esse vídeo, que estuda lá, por favor. Olha, é porque eu vou estudar de manhã, né? Segunda-feira eu tô aqui de manhã. Então eu quero falar pros pessoal aí que eu vou estudar de manhã. Aí não vai dar, velho. Eu já conheci todo mundo já. Aí não dá, né, velho? Mas fazer o quê? Então, bora. Salve para Matheus, padeiro. Salve para Pedro também, de lá, o padeiro. Salve que me mandou tá também. Gustavo Bulhões e Nelson e outro Gustavo lá. E mais... E salve grande para todo mundo daí de Tuverá, Bahia. É, todo mundo aí, salve grande, da Vila 4, da Michelã lá, e de Wada Movina, salve aí. Então galera, deixa o like aí, se inscreva no canal se não for inscrito, e o comentário galera, vai. Pode bater a meta de 5 comentários mais, se bater a meta de 5 likes ou 5 inscritos, eu vou trazer um vídeo de memes. Só tô esperando. Eu não vou mostrar minha cara agora porque é surpresa. Quando bater 10 likes eu mostro, ou 5 likes eu mostro tudo meu e um monte de coisa. Olha, a Drogaria Barreto. Oi, liga pra esse número aí, ó. Olha o número aí, galera. Vocês gravam aí, vocês pronto. Eu jogo Free Fire, FRF, FIRE. Pronto, Free Fire. Free Fire, eu acho que é assim, Free Fire, alguma coisa assim. Sim, tchau galera. Hoje deixa o like e se inscreva no canal aí embaixo pra não perder nenhum vídeo. E aperta o sininho aí pra vocês não perder algum vídeo, beleza? Então galera, viu? Então galera, beleza e fui.